Aí eu vi uma foto de mamãe com um bebezinho, achei muito fofo. Aí eu pensei em postar essa aqui pro TBT, olha. Eu era muito gordinha, né? Mano, muito fofa, não é? Ana. A vida é preciosa demais pra ficar perdendo tempo não sendo feliz. Fique com quem ama, com quem se importa. Ame o amor e as pessoas. Enfrente as dores. Elas sempre vão existir. E supere. Essa sempre vai ser a melhor opção. Pratique o bem e sorria. Isso é uma poesia, Ana? Acho que sim. Foi minha mãe que escreveu. Sério, sua mãe? Prefiro acreditar que sim. Que é a letra dela, o pensamento dela. Minha avó disse que ela escrevia tudo nesse caderninho. Que doido isso. A letra? Que doido. O quê? É porque eu nunca pensei que a letra pudesse ser alguma coisa importante pra você, sabe? Eu não tenho a menor ideia de qual seja a letra da minha vida. É que eu me apego às pequenas coisas, sabe? Queria me sentir mais nela. Sinto falta de não ter conhecido. Ana, posso te perguntar uma coisa? O que aconteceu com a sua mãe? Ela morreu, eu tinha 18 dias. Teve um problema na hora do parto, sabe? A gente nem se conheceu. Dizem que ela nem me viu. Vocês não se viram, mas vocês se conheceram, sabe? Na barriga dela. Ela tava com você tava com ela, vocês se sentiram. E o seu pai? Sumiu. A minha avó disse que eles se amavam muito, sabe? Ele não aguentou. Eu acho que ele achou que a culpa era minha. Como pode ter sido sua culpa? Por acaso a gente pede pra nascer? Eu evito pensar nessas coisas sobre pai, sabe? Porque minha mãe diz que eu sou uma produção independente, então... sei lá, não me explica direito. A gente podia ser irmãs, né? Agora vamos acalmar, tirar um pouco dessa tristeza, tá? Respira, vai. Respira fundo, se acalma. A gente tem que fazer a coreografia, lembra? A gente ainda tem que terminar, a gente tem que dar um jeito dela sair. Vamos tentar. Eu sou meio ruim, sabe? Esse negócio. Eu também sou, mas a gente dá um jeito. Será que eu posso ficar aqui uns dias? Sabe, o telhado da minha casa caiu e aí... Claro que pode, não tem problema nenhum. Minha mãe deixa de boa. Você tem certeza? Claro, não tem problema nenhum. Relaxa. Vamos? Vem. Vem, gata. Ai, meu Deus, lá vamos nós, Ana. A música é essa aqui. Vai.